tentar dizer. Bom dia. Não há dias, só há noites. Ah lá, Leonor. Leonor, tipo. Tu é a olha, mas mudou o disco, já não é mani. Minha manchadinha. O que é que três palavras que são a mesma palavra podem ter de mensagem subliminar? Estou a filmar a rua. Dinheiro, guito, graveto. Dinheiro, massa. Pili. X-Pack. Isso é Inês. É Pichisbeck. E não conseguem. Eles não conseguem dizer mais. Exato. Não, mas é. Eu é que vou ter mexidinha e vais me equipar. Já. Espera, ela sabe a coreografia. Não, não há coreografia. Check.